Meu grande momento ter vindo para o Rio de Janeiro, né? Meu grande momento foi ter sido convocado jogando pelo Botafogo. Meu grande momento foi ter entrado nesse Maracanã maravilhoso, que isso aí para mim é como se fosse o teatro dos artistas do futebol mundial, entendeu? Não foi entrar no Jai Stade, não foi entrar no Seu Bernabéu. prazer era no Maracanã. É o Maracanã, até hoje. Eu acho que se jogar no Maracanã, você realiza o seu sonho. No Morumbi, no Parque Antártica, no em qualquer outro estado do Brasil, mas o Maracanã é o Maracanã.